Lá, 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 lá. Ah! O que vocês estão fazendo aqui? Ah, ah, ai, meu Deus do céu, eu esqueci que ia ter vídeo hoje. Então, galerinha, já que vocês viram aqui no banheiro, deixa o seu like aí no vídeo e se inscreve no canal se você gosta de ter privacidade na hora de ir no banheiro, que, meu Deus do céu, eu acho que é a pior coisa não ter privacidade, né, meu Deus do céu. Então, deixa o seu like, se você quer que a gente continue, se inscreve no canal e também ativa o sininho, beleza? Porque isso é muito importante, beleza? E agora que eu já acabei, eu posso voltar à minha rotina normal, né? Então é isso aí, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho, porque isso vai ser muito importante. E comenta aí embaixo que eu vou responder todo mundo, beleza? Deixa aí, fiquem com o vídeo agora que tá bastante legal e divertido. Agora eu vou levar a mão aqui, psh, e agora eu vou fazer as minhas coisas. Ai, ai, meu corpo, meu Deus. Ai, eu acho que a minha batalha contra o garoto reverso me deixou bastante desgastado, né? Ai, mas agora eu preciso lá salvar o meu pai. Ai, ai, meu avô não pode ver eu saindo de casa, senão ele vai, senão ele vai tentar me impedir. Cadê ele? Cadê ele? Acho que ele não tá em casa. Eu acho que ele saiu. Tá, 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 eu vou olhar, eu vou olhar, eu vou olhar. Que foi? Você? Eu? Tudo pra dentro. Por que pra dentro? Pra dentro. Por que pra dentro? Você não pode sair agora. Me dá dois motivos pra mim não sair agora. Me solta. Você tá ruim, você não pode fazer nada, vai. Eu para. Não tô ruim, eu tô bom o suficiente pra ir pra lá salvar meu pai. Eu quero vai salvar pra meu lá pai. Agora, vem pra cá agora. Eu quero salvar o meu pai. Não, nada de salvar teu pai. Teu pai já tá aqui, mas vai pra lá, vai, vai. Eu quero vai. Salvar o meu pai. Não, sem esse escudo aí. Eu quero salvar o meu pai. Para, Caruto. Eu quero salvar vai. Ele. Para de ser teimoso. O que, que você falou? Meu pai tá salvo já? O que você falou? Ah, ele já tá na vila. Como? Ele tá em perigo. Não, ele conseguiu usar os poderes dele pra se libertar. Depois eu acho que é melhor te contar isso, não é? Ele tá bem, então? Digamos que sim. Mas, ó, eu quero que você fique aqui em casa, entendeu? Se alguém chamar aqui na porta, fala que não tá, não tem ninguém, ok? Ah, você tá querendo dizer que eu tenho que ficar dentro de casa agora? É, dentro de casa agora, depois a gente volta. Eu vou lá, tipo, lá pra fora da vila, eu vou ter que fazer uma coisa importante e você vai ficar aqui, ok? Ah, mas eu não quero ficar dentro de casa, deixa eu dar uma volta. Deixa eu ver, já sei, aqui ó. É, sua missão Rank S é proteger a casa, ok? É sério isso? Sim. Ai, tá bom, pode ir lá, eu prometo que eu não vou sair de casa. Obrigado, Caruto. Eu espero que você colabore com eu e o seu pai. Tá bom, que eu não vou sair de casa. Cadê? Ele já foi? Ele já foi? Cadê? Ele já foi, ele já foi. Ele acha mesmo que eu vou ficar dentro dessa casa, mofano. Ha, tá bom, que eu vou ficar aqui dentro dessa casa. Ai, meu Deus do céu. Tá, eu acho que eu vou ir ver a Corina. Faz bastante tempo que eu não vejo ela. Sei lá, vai que ela tá fazendo alguma coisa diferente. Bom, será que ela tá na escola? Eu acho que sim, né? Nem pra escola o meu avô deixou ele hoje. Ai, eu não sei o que tá acontecendo com ele não, viu? Ai, meu Deus do céu. Ai, ai, tá, deixa eu ir pra escola. Peraí. Você realmente gosta de mim, Corina? Sim, você é demais. Ai, ai, ainda bem que aquele dia eu te peguei comendo lá, meu, aquele outro garoto, né? É, você é mó legal, você sempre paga as coisas pra mim. É, mas você foi chata comigo também, né? Porque você pegou meu dinheiro e tudo mais. Ah, me desculpa, ok? Mas eu gosto de você agora. Você gosta demais. Mesmo? Sim, dá um beijinho, vai. Chá, garoto. Do mal. O que que você tá fazendo?
Você gostou como eu enganei a sua namoradinha? Pera, não é o Caruto? Você gostou como eu enganei ela? Ela achou que era você! Você viu como você é lerdo? Você nem conseguiu falar com ela! Caruto! Eu vou acabar com você agora! Eu vou acabar com você, tá me ouvindo? Que é isso? Que poder é esse, Caruto? Você acha mesmo que você vai me derrotar de novo? Eu vou derrotar você, custe o que custar! Eu não tô ligando pra você mais! Agora eu vou acabar com você! Você me tirou do sério! Ah! Você acha que seu Shidori é bom? É forte? Vamos ver se você aguenta o meu, então! Shidori! Cadê você? Cadê você? Que tipo de habilidades são essas que você aprendeu? Você acha mesmo que você isso vai te ajudar? Você está irritado só porque a sua namoradinha te confundiu? Porque ela não sabe quem é o verdadeiro e quem é o falso? Desculpa, garoto! Kurina, a gente já resolve isso. Mas primeiro deixa eu resolver as minhas contas com esse cara! Porque ele não merece ficar vivo mais! Ele não merece! Ele não merece! Você é uma parte de mim que deu errado! Mas eu tenho uma proposta pra você, Caruto Reverso. Uma proposta? Que tipo de proposta? Você pode voltar pra dentro de mim. Você pode fazer parte de mim de novo. Só que a gente vai ter que conversar quem vai estar no comando ou não. Isso é sério? Isso é sério mesmo? Então eu vou me transferir todo o meu chakra pra dentro de você, tá bom? Que bom, que bom! Ai, tô voltando! Caruto! Você beijou ele em vez de ficar comigo? Caruto, me desculpa! Tô brincando, você achou que era eu? Ih, você achou que eu tava no mal, né? Eu achei. Pera. Que Caruto é esse? Você não vai me controlar. Você não vai me controlar porque eu vou te selar agora. Você vai ficar preso de dentro de mim pra sempre. Pra sempre, selamento! Eu consegui. Ai, minha boia. Caruto! A minha boia. Ai, meu Deus, o seu pai tá ali embaixo. O seu pai tá ali embaixo. Caruto! Kurina, seu pai tá ali embaixo, ele não pode ver a gente. Vem cá, Caruto. Ai, eu não sei porquê, mas eu sinto... Você... Eu sinto uma coisa diferente. Eu nunca senti isso antes. Eu sei, parece... Você tá diferente? Não, eu não tô diferente. Eu tô igual. Tem certeza? Eu tenho. Claro que eu tenho. Eu não sei porquê. Mas... O que foi? Mais o quê? Eu tô com medo. Medo do quê? De você, não sei por quê. Por que você tá com medo de mim? Por quê? Não. Não. O que foi? Volte aqui. Por que você tá com medo de mim? Não sei, eu sinto alguma coisa estranha em você. Eu também. Eu acho que o Caruto Reverso, ele virou uma outra coisa do que só um chakra dentro de mim. Será? Eu não sei, mas isso é preocupante. Eu vou voltar pra caixa. Você não fala isso pra ninguém, tá me ouvindo? Tá bom. Mas não faz maldade comigo. Eu não vou fazer maldade com você, eu não sou do mal. Mas você não fala isso pra ninguém. Porque se alguém souber, vai acontecer igual aconteceu com as outras pessoas. Eles vão começarem a me ignorar e ter medo de mim. Não fala isso pra ninguém. Eu não vou fazer nada. Eu acho bom.
Meu Deus, eu não sei porquê, mas eu sinto uma sensação estranha dentro de mim. É como se a minha barriga queimasse. É como se tivesse uma outra coisa dentro de mim. Eu nunca senti isso antes. Eu não sei. Eu não posso nem perguntar pro meu avô o que, que é isso. Meu Deus, que tchacara é esse dentro de mim? Que tchacara é esse? Que é isso? Que é isso?